ouvir as palavras reforma da Previdência, que dúvidas surgem de todo lado. Como vai ser feita a transição? Entendeu? Quem tem, no caso, é o homem 50, a mulher 45, mas a partir de quando que vai ocorrer essa transição? Para criar uma forma de acesso diferente para as pessoas que não reúnem as condições para se aposentar hoje, mas estão perto de pendurar as chuteiras, o governo propõe regras de transição. Estão nesse grupo mulheres com mais de 45 anos de idade e homens acima dos 50. Com as mudanças na Previdência aprovadas, eles terão de pagar um pedágio de 50% sobre o período que falta para aposentar. Por exemplo, uma mulher que tem hoje 52 anos de idade e precisaria trabalhar mais 4 anos para se aposentar, com a reforma da Previdência, vai precisar trabalhar 6 anos em vez de 4. Na prática, ela que se aposentaria aos 56 anos vai ter direito ao benefício aos 58. Isso é muito importante, isso não pode ser feito de um dia para o outro. Então tem que ter um espaço de tempo de 10, 20 anos para fazer os ajustes. Essa é fundamentalmente a importância da regra de transição. Aqueles que já têm os seus direitos adquiridos, nada acontece, é tranquilo. Agora outros mais jovens que terão que se adaptar paulatinamente. E quem já tem condições de se aposentar não precisa correr. Mesmo quando a proposta enviada pelo governo for aprovada pelo Congresso Nacional, nada vai mudar para quem já tem direito à aposentadoria. Estão nesse grupo pessoas que já completaram o tempo mínimo de contribuição para se aposentar, mas continuam trabalhando por qualquer outro motivo. Se você já completou as condições de acesso à aposentadoria, né, já não se aposentou, mas já tem, digamos, né, um trabalhador urbano, homem, já tem 36 anos de contribuição, ele não tem razão para já requerer o benefício logo. Caso ele queira, ele pode requerer e ter acesso. Mas, mesmo com a proposta de emenda constitucional, como essa pessoa, em particular, já tem um direito adquirido, porque já completou as condições de acesso ao benefício, ele vai poder, quando se aposentar, optar pela regra mais benéfica, se é a regra nova ou se é a regra atual. A reforma da Previdência estabelece idade mínima de 65 anos, tanto para homens quanto para mulheres, para requerer a aposentadoria. O tempo mínimo de contribuição para pedir o benefício sobe de 15 para 25 anos. O menor benefício continua sendo o salário mínimo, que hoje está em R$ 937. Já o maior benefício será o limite do INSS, que hoje é de R$ 5.578, tanto para servidores públicos quanto para trabalhadores da iniciativa privada. E para receber o teto, será preciso ter 49 anos de contribuição. Se nós estamos vivendo mais, nós vamos mais longe. Obviamente que isso é bom, só que isso também tem um ônus, um custo. Um custo para a Previdência, mas também para a Seguridade Social. Então é importante, se as pessoas se aposentam, melhor, se as pessoas vivem mais, é óbvio que elas vão ter que trabalhar mais.